E aí, gente, hoje a gente vai falar sobre o filme A Prova de Morte do Quentin Tarantino, que em 2007 foi considerado um grande fracasso, e depois ele fez outro que também foi considerado um fracasso, que eu vou comentar aqui. Só que, como todos os filmes que foram considerados fracassos, mas são de grandes diretores, eles viram cult com o tempo, né? E esse também não é diferente. Então, eu gostei bastante desse filme porque ele tem uma câmera, ele é todo filmado com uma câmera como se fosse nos anos 70, então traz um pouco isso também que eu gosto. E as histórias, claro, são umas histórias assim, sem nexo, né? E com diálogos totalmente sem noção, como é o que caracteriza o Quentin, né? E então o plot assim, desse filme é umas três gurias bonitas que. Ah, são muito famosas e têm um sucesso ali na cidade. E elas estão andando pela cidade, vai mostrando elas e tal. E aparece um dublê, que é o dublê Mike, que é o Kurt Russell. E aí ele acaba seguindo elas, porque até então eu achei assim que ele estava apaixonado ou alguma coisa assim. Fica tentando dar em cima delas, até que a gente descobre o que realmente ele quer fazer. E ele tem um carro de dublê que é todo especial assim para o motorista não sofrer o acidente, né? Se o carro bate, as pessoas em volta morrem, mas ele não. Então, já aí tu já tem uma noção sem eu precisar dar spoiler, né? E esse filme, sei lá, ele é bem legal assim de assistir, é um filme que não é demorado. E para quem gosta assim de coisas vintage, quem gosta do Tarantino também, ele é uma boa opção. Já o outro filme, que é mais ou menos assim uma sequência, que é o Planeta Terror, esse sim foi um fracasso e eu continuo achando assim um fracasso. É muito trash. E é tudo que for de trash, gore, mas ao mesmo tempo é divertido, tem um elenco é legal, mas a história também é várias pessoas assim que se conectam no final num ataque de zumbis porque aconteceu um erro ali numa arma biológica que eles queriam fazer, e aí aconteceu e deu tudo errado. Tem o Bruce Willis, que é tipo, o top ali do elenco. Aparece um pedacinho do filme do Machete, isso aí eu achei legal. Mas é um filme assim meio chato. O primeiro é bem melhor. Assim, as histórias do primeiro são bem melhores do que dessa aí que fizeram.